Voltou daqui. Tô indo com você, galera. Rolê liga. Tô pegando a C4. Boa, boa. Tem uma... O eleito tá no sanduíche por algum motivo, me travando. O eleito tá pulando atrás do sanduíche, cara. Vamos abrir? É inacreditável. Liga, olha essa merda, mano. Que isso, cara? Volta. Quer comer?